Corta. Sejam bem-vindos ao meu canal, aqui o Blesso Munhama. Sejam bem-vindos a mais uma sessão de cinema de rua. Estamos aqui hoje a fazer a gravação de uma sessão de cinema de rua, onde vamos usar o nosso telemóvel para podermos fazer a gravação. Vocês sabiam que aquela história daquele professor que engravidou aquela estudante e depois mandou tirar a grávida podia dar num filme? Ou melhor, sabias que aquela história de teu pai, tua mãe, teu irmão, aquela tua história também poderia dar num filme? Sabias que aqueles noticiários que a gente escuta sempre nos telejornais sobre assaltos, sequestros e tudo mais, poderia dar num filme? Então, se isso podia dar um filme, por que é que não podemos contar esses filmes em forma de imagens em movimento? Então, hoje estamos aqui numa sessão de cinema de rua. O cinema de rua não é nada mais do que uma iniciativa criada pelo diretor Blesso Munhama com o objetivo de encorajar mais jovens a poderem aparecer no cinema, a fazerem cinema. Pessoas que não têm habilidades, no final do dia, para poderem encontrar uma ocupação que tenha a ver com audiovisual. Vocês já perceberam que o índice de pessoas envolvidas em drogas está a aumentar cada vez mais em Moçambique? Uma das causas é a falta de ocupação. O cinema de rua vem trazer ocupação nos jovens, adultos e crianças. Então, quem estiver interessado a fazer parte do cinema de rua, deixe ficar o seu comentário aqui neste link, subscreve-se, envia uma mensagem e entre em coordenação com a nossa equipe de produção e nós poderemos vos ajudar a fazerem também cinema de rua nas vossas cidades. Estou tão curioso para poder começar a receber filmes de Nampula, Cabo Delgado, Niassa, Zambésia, Manica, Tete e as outras províncias a falar um pouco sobre o que é que acontece nos vossos pais. Tens uma história que gostarias de contar? Então a tua história pode dar num filme. Afinal de contas, o que é um filme? O filme não é nada mais do que uma história que tem um princípio, meio e fim. E isso, quando é contado de uma forma dramática e narrativa, isso pode dar num filme. Então tu também podes ser sim um cineasta ou pode ser um ator de cinema. Quer dizer que com o teu telemóvel tu já podes começar a fazer os teus filmes de curta-metragem. Tens uma história para contar? Sai para a rua, procura um ator, começa a formar as pessoas, diga as pessoas como tu queres que é. Uma das experiências que eu descobri no cinema de rua é que muita gente, quando tu falas de cinema, querem aparecer. Elas gostam de cinema, elas querem fazer parte da coisa, só não tem oportunidade para poder aparecer. Então, por que tu não pegares o teu telemóvel e fazer? Então, desde já fico à espera que me enviem os vossos filmes de curta-metragem. Faça filmes de 30 segundos, conta uma história em 30 segundos, conta uma história em 1 minuto e, por favor, partilha comigo para eu também poder aprender convosco, ver como é que vocês fazem cinema de rua. Uou, sejam bem-vindos ao cinema de rua. É assim que nós trazemos um pouco da corrente neorrealista, fazer o cinema com aquilo que nós temos e conseguimos. E desta vez o tema foi esse: traição. Cuidado, o casamento é muito importante. Homens que são ausentes na relação abrem portas para traição. As mulheres também que não cuidam dos seus maridos abrem portas para traição. E as meninas também que estão na escola não querem estudar e querem se entregar aos professores para ganhar nota. Isso não está certo. E com este tema que a BNS Filme, o diretor realizador Blesso Munhama, trouxe desta vez, é para conscientizar as pessoas neste sentido. Mas ainda está por aqui, né? Por aqui era este sair. Ah, ok, tá bom. Ok. Tá nice, obrigada. Para trazer assuntos do cotidiano. E fiquem atentos ao canal porque tem mais. Subscrevam para não perder. Ativem um sininho, por favor, para não perder mais conteúdos da BNS Films. Estamos aqui para isso. Acabou o filme. Se tens uma história, eis a oportunidade de partilhar com a equipe da BNS Filmes para poder a sua história ser contada. Aliás, para a sua história ser contada, para a sua história fazer valer aquilo que você um dia quer tirar, colocar um comentário, porque cinema de rua é o que está a dar e já está a fazer. Oi, desempenhaste no papel nesta pequena e curta, nesta curtíssima metragem do cinema de rua da corrente. Claro. Qual foi o papel que desempenhaste? É, na verdade, nesse cinema de rua, eu acho que desempenhei um papel fundamental e muito importante na sensibilização do protagonista, assim como a sua esposa. Foi um filme que demonstrou muita ação e muita realidade naquilo que a gente vive no nosso cotidiano. Eu acho que na sensibilização, eu acho que a gente deve trazer conosco aquilo que tivemos anteriormente como a nossa traição presente. Sim, sim. E, na verdade, eu gostei muito, principalmente quando vi que o protagonista sentiu-se um pouco com remorso de ter que fazer aquilo que vinha pensando, mas depois
fiquei... Tá de chorar, tá de chorar, Nardi. Então, este é o efeito do sistema de rua, fazer com que as pessoas sintam-se aquilo que é empatia pelas personagens. É o papel que a Maida fez, é o papel que o Blessing Onyama fez, que o Crânio fez. No final do dia, olha, nós não ensaiamos nada isso. Fizemos tudo em um dia, todos estamos aqui. Custa quanto? Custa uma força de vontade para um dia nos tornarmos estrelas. Eu vou passar de aqui. Esse carro azul, todos esses carros, tu vais entrar, vais querer entrar naquele último carro. Okay. Você vê naquele último carro? Vais fazer isso. Já percebi. Então, esse é muito dinâmico. Acho que 360 graus. Estava a mostrar como é que havíamos de continuar. Porque aqui também tens que fazer aquele 360 graus que eu estava com o pessoal também. O pessoal está aqui parado. Mas tu não podes aparecer, né? Você então, fica no carro. Fica no carro, bebê. Vou pedir para afastar um pouquinho sobre aqui. Para usar, estás a ver? Ele é o diretor dando as dicas. Ok. Então, assim, olha. Quando esteja a caminhar, quando eu disser 300 graus. Esteja assim, olha. 3. Então, portanto, subscrevam-se e, Nórcia, gostaste, não é? Muito. Então, Vita aqui a chorar, quer dizer que esse filme mesmo... Mexe. Ai, não te preocupes, não morri, o crânio também não morreu, como podem ver, vou pedir aqui com câmera para mostrar. O crânio está bem vivo. Ok, ela também está bem viva. Sejam bem-vindos a mais uma edição de Cinema de Rua. Bom, o Cinema de Rua é uma corrente muito boa. As pessoas têm a oportunidade de tornar a sua vida um filme. Têm a oportunidade de... expor o que vivem no dia a dia através do cinema de rua. Como vocês podem ver, não precisa de. Não gastamos quase nada aqui. Mesmo com os telefones, é possível gravarmos o cinema de rua. Subscreva-se nesse canal Bless Onyama no YouTube, Facebook e Instagram. Oh, God!